Ariquemes continua a luta contra o Covid-19 e nas últimas 24 horas, infelizmente, mais 3 óbitos registrados em Ariquemes, 2 no CAR e 1 na rede particular. O secretário de saúde, Marcelo Greff, vai trazer números referente a essa batalha que é todos os dias intensa, infelizmente, 3 óbitos. Ontem foi mais um dia pesado para nós, né? Tivemos 1 óbito na rede particular, né? Que foi depois do boletim, então ele vai entrar hoje. E durante o dia de ontem, 2, né? Nós tivemos um senhor de 85 anos já no finalzinho do dia e tivemos uma jovem mulher durante o dia, na parte da manhã ainda. Foi mais um dia onde a gente teve essas batalhas perdidas, né? Hoje o Covid ele se mostra muito agressivo naquelas pessoas que estão na UTI. Por isso que todo o trabalho que nós temos, o foco, é para que as pessoas não entrem na UTI. Né? É o tratamento precoce, é internar a pessoa cedo, por isso que nós temos nossos leitos de UTI em um número elevado, de UTI não, desculpa, enfermaria, que é justamente para que a pessoa não tenha que evoluir para a UTI. Né? E também há, sim, muitas pessoas que recebem alta todos os dias da enfermaria, tem gente que recebe alta da UTI também. Né? Nós temos vitórias também todos os dias, mas infelizmente as derrotas nas batalhas, elas marcam, infelizmente marcam profundamente. Né? Então ontem foi um dia daqueles que a gente não gosta de lembrar. Secretário, esse tratamento precoce, por isso a distribuição da ivermectina e realizando os testes rápidos também. Como é que está esse trabalho? Como é que o senhor avalia hoje? Bom, todos eles são gomos de uma grande engrenagem. Né? A ivermectina, nós acreditamos, e ela já começou a demonstrar isso, uma incidência menor na enfermaria das pessoas, mas o grande resultado ele dar-se-á a partir da semana que vem, aproximadamente, quando completa o ciclo, né, de 15 mais 15 dias. Então hoje, por exemplo, nós temos mais 10 dias ainda de distribuição. Então aí nós vamos ainda colher os frutos disso e vai ser gradativo. Resolvemos fazer os testes rápidos ali para que a gente consiga entender qual a incidência do vírus nas pessoas sem sintomas. Esse que é o objetivo. Seja ela o IgG positivo, que é aquela pessoa que já teve a doença e já passou de forma assintomática, ou seja, o IgM, que está ativo, mas não tem sintomas. Das amostras que nós fizemos, deu mais ou menos de 15 a 18% o número de positivos. Desses ainda, todos juntos, né? IgM e IgG. Então, é um número que nos traz um parâmetro de... Eu tenho um número de infectados, né? Hoje dentro do município, e eu posso projetar qual seria aproximadamente o meu universo de pessoas doentes dentro do município. Então hoje, se nós trabalharmos com esse número de 18% mais o que realmente nós já identificamos, a gente poderia dizer aí em torno de 15 a 18% da população hoje já teve ou está infectada. No universo de 108 mil habitantes, nós estamos falando aí de aproximadamente 15 mil pessoas, que ainda nos mostra que nós estamos longe ainda de terminar essa nossa guerra, tem muito chão pela frente, que existe um universo muito grande de pessoas que ainda não foi infectada, ao qual nós temos que estar sempre preparados para atendê-los quando precisarem do Sistema Único de Saúde. Então, todas essas ações, elas servem para nos dar números, esses números nós temos que ler os números e entender o que eles estão querendo nos dizer, para que a gente consiga planejar os próximos 15 dias, porque o Covid tu não planeja daqui a 30, 40, 60 dias. Tu já tem que projetar a próxima semana e a posterior, porque ele é muito rápido, muito agressivo e as coisas mudam muito rapidamente. Então, a leitura dos indicadores, ela praticamente é diária, para que a gente consiga tentar prever o que está por vir aí.